Olá, meus amores! Hoje eu venho aqui, tá? Responder uma tag chamada Tag da Beleza, que foi a Elaine Gomes do blog Oi Vaidosa que me tagueou e também me convidou para o especial de um ano do canal dela. Então, antes de tudo, eu já quero agradecer pelo convite, tá, Elaine? Muito obrigada. Obrigada por também ter me tagueado. Tangueado, acho que é assim que fala, né? Então, que seu canal venha a crescer muito e muito, muito, sabe? Muito mais do que já tá crescendo. É muito sucesso, muita paz, muito amor, muita alegria com seu blog, canal, com tudo na sua vida, tá bom, minha querida? Parabéns pelo ano de canal e que venha o segundo, o terceiro, o quarto e por assim adiante, tá bom? Beijão pra você, minha linda, e muito obrigado por ter me convidado, tá? Então, amores, se vocês querem conferir a tag da beleza, então vem comigo, tá bom? Então vamos lá. São apenas 10 perguntinhas e eu vou responder elas bem rapidinho para o vídeo ficar bem legal, tá bom? O primeiro é: mostra os seus batons favoritos. Então, os meus batons favoritos são esses dois aqui, tá? Tá. Esse batom é da Quem Disse Berenice, o Vindito 604. Ele é um roxinho com fundo vinho. Até hoje eu não sei exatamente a cor dele. Só pra deixar bem claro. Eu espero que vocês estejam vendo a corzinha dele, tá bom? Então, é essa cor aqui. E tem um do avô Colotrend, que é o chocolate, que vem nessa embalagem rosinha. Eu nem gosto de rosa, detalhe. Esse daqui, tá, gente? Me desculpem pela zoada, mas é inevitável por aqui não ter zoada, tá? O segundo é: qual produtinho você usou e não usaria mais? Seria o fluido de limpeza da Dailus. Não porque ele é ruim, mas porque na minha pele ele deixou oleosa. Já minha colega de curso não gostou bastante, ficou bem legal na pele dela. É, quando ela limpou a pele, não deixou com aquele efeito oleoso, mas em mim, deixou. Em mim, eu acho que eu não vou usar mais, não tenho certeza, mas eu tô pensando em desafiá-lo de novo. Mas é isso, eu vou deixar ele pra usar nas clientes, tá bom, minha querida? Ah, fique zoada, meu Deus. Ah, terceiro, mostra um produtinho baratinho que você não vive sem. Então, seria o batom mesmo, né? Eu já ia mostrar outra coisa. É o batom do Avon. Eu acho ele baratinho. Ele custou R$ 5, eu não lembro. E eu uso bastante essa cozinha. Então, seria o batom da Colotrend, tá? Qual guru de maquiagem você mais se inspira? Então, coisa em relação à maquiagem, blog, canal, comigo aconteceu tudo muito rápido. Então, foi assim: assisti um vídeo da blogueira, da guru, já comecei a gravar vídeo, a fazer maquiagem, a criar um blog e depois ir para o curso de maquiagem, penteados. Então, foi tudo um atrás do outro. Isso tudo durou, tá durando apenas um ano e alguns meses, pra você ver que foi bastante rápido. Então, assim, a guru de maquiagem que me inspirou a fazer tudo isso, a primeira que eu assisti o vídeo, porque foi a minha irmã que me pediu pra que eu assistisse o vídeo dela, a Kiki. Beijo, minha linda. Então, aí eu assisti, que foi a Camila Coelho, tá, gente? Então, foi ela que, a partir dela, eu comecei a fazer tudo isso. Então, eu coloco como se ela me inspirou. Beleza? Qual produto de cabelo que você está usando no momento? Eu tô olhando para baixo porque eu tô olhando pro notebook e a listinha, tá, gente? Por isso. Então, o produtinho de cabelo. Desculpa. O produtinho de cabelo que eu tô usando no momento é da Afrovida. É um umidificador para cachos. Ele assim, hidrata, ativa os cachos, umidifica e repara as pontas. Sem álcool, com filtro solar, cabelos cacheados e encaracolados. Então, o produtinho de cabelo que eu tô usando no momento é esse, tá bom? Vamos para a sexta pergunta, que é: o que não pode faltar na hora de você fazer a sua make? Pra mim, o que não pode faltar, porque eu tenho uma pele mista oleosa, eu ainda não decidi, né? Ah, se ela é mista oleosa, não sei. Esse pó compacto aqui, pó compacto em geral, mas o que eu tô usando é o Ives Beauty na cor 6, tá, gente? Esse daqui, então, um produtinho de maquiagem,
O que não pode faltar na hora de fazer a minha maquiagem é o pó compacto. Qual o item de maquiagem mais caro que você tem? Então, eu sei que esses pincéis, eu já falei, né? Pincéis, eles são caros, sim. Já aviso que não fui eu que comprei, eu ganhei no sorteio. Eba! Então são esses aqui da Sigma, é de precisão. Eu ganhei num sorteio que teve da Style Real Mundo. Tem um canal, tem página e tudo mais. Então, foi esses pincéis aqui de precisão. Tá até na capinha, não vou tirar, tá? E eu tenho certeza que eles são caros. E tem os de rosto também. E eu acho bem legal eles. Então, um item de maquiagem mais caro que eu tenho é esse daqui, tá certo? Qual blogueira te inspirou a criar um blog? Como eu já falei, já respondi na outra pergunta. Foi tudo muito rápido. Então, a inicial foi a Camila Coelho, mas claro que eu acompanho vários blogs, tanto dos mais famosos quanto aos mais assim, menos populosos, mas que têm uns conteúdos bem bacanas. Qual a sua base preferida? Eu não tô com a minha cor aqui, mas eu já usei no curso. E no momento a cor que eu tô aqui é uma cor bem mais escura, é a mais escura, sim, dessas bases dessa marca. É porque eu tô montando a minha maleta de maquiadora. Mas então, respondendo logo a pergunta, é a base da Mary Kay na cor Bronze 7. Essa cor aqui é Bronze 7, mas não é a minha cor, tá certo? É a Time Wise. Ela é mate, tem um acabamento mate e uma base líquida. Então, é ela que eu super gosto do efeito dela. Ela não deixa a minha pele ficar oleosa muito rápido e é bem legal. E a última perguntinha, meus amores, é: qual o seu perfume favorito? Ele não é super caro, mas eu gosto bastante, é o que eu tenho no momento. E eu não sou daquela de colecionar muito perfume, não, porque senão eu vou tomar banho com perfume, não vai dar certo. Então, aqui, eu não sei nem se vende, mas no Avon, que é esse perfume Águas e Brisas Estrela Divertida da Ivete Sangalo. Não repare na cor da caixa, tá? Eu não gosto de rosa. Tá, eu gosto. Ele é assim. Essa caixa tava um tempão lá em cima da minha bancada, do meu cantinho de make. Se você ainda não conferiu meu cantinho de make, eu vou deixar o link por aqui para que você confira, tá bom? Então, esse perfume aqui, ele tava ali parado até aqui mais ou menos, eu achando que a caixa tava vazia. Eu só deixei a caixa de enfeite, mas quando eu abri ela, o perfume tava até aqui. E aí eu comecei a usar e agora tá aqui. Então, meus amores, essa foi a tag, tá? Eu espero que vocês tenham gostado das respostas. São verdadeiríssimas, né? Porque nada melhor do que você responder uma tag com a verdade mesmo, né? Então, muito obrigado por você ter assistido este vídeo. E se você gostou bastante, clique em gostei para me ajudar na divulgação. Deixa seu comentário aqui embaixo, vou adorar ler e vou te responder com certeza. Por favor, comentários que sejam construtivos, tá bom, meus amores? Então é isso, um grande beijo para vocês e muito obrigado mesmo por estar me acompanhando. Se você ainda não é inscrita, se inscreve aí rapidinho, um botãozinho vermelho, tá certo? E Elane, minha querida, um cheiro para você, muito obrigada por ter me tagueado e por ter me convidado para um ano do seu canal. Muitas felicidades, parabéns e que ele continue crescendo. Um grande beijo. Fique com Deus, meus amores, até o próximo vídeo. Tchau!